Ele não deixa, não. Ele não deixa. Aqui, ó. Aí, ó. Então. Vamos ver daqui. Olha aqui, ó. Olha aqui. Não, aqui. Não, aí não. Aqui, ó. Corre, pega. Toma. Antes dele amassar, mostra o avião aqui pra galera. Mostra ali o aviãozinho. Mostra o aviãozinho. Mostra o aviãozinho. Tadinho do avião. Tadinho do avião. Aqui o avião que o papai fez. Pra brincar com o bebê. Ó. Deixa eu mostrar ali no vídeo o avião. Bora mostrar aqui o avião, ó. Olha aqui, ó. Esse aqui é o avião do bebê. Deu um bom trabalho. Você cortou. Não cortei, tem nenhum corte. Só dobrando. É. Aqui, Heitor. Agora eu vou deixar ele pegar. Vamos ver aqui. Ensina ele a jogar, Vi. Aqui, filho, ó. Bora jogar. Bota a mão dele. Aqui, jogar. Pega o aviãozinho com o dedinho. Pega lá o avião, deixa ele pegar o avião, fazer o que ele quiser agora. Ali o avião, pega o avião pro papai. Que isso? Agora que é pocotó. Faz pocotó no pai. É. Hein? Faz touro, pai. Faz touro. Faz touro, Você pai. quer aí? Bota ele na cacunda, Deus. Faz touro com ele. Faz touro, Deus. Faz. Ele tá pensando, mano, ele quer vir. Ó, tá vendo lá, Deus? Faz. É. Pra galera ver como é que você fica com ele. Mamãe. É, tá querendo eu agora. Caraca, deu mó trabalho. Aqui, ó, aviãozinho. Sobe, pai. Faz touro, pai. Ah, eu quero radical, eu quero aventura. Eu quero mexer nas coisas. Bora ver, tá bom, bora ver. Calma aí. Ih, grudou. Ixi, amigo. Eita, Vai, faz touro. Faz touro pra ele se segurar sozinho, velho. Faz, velho. vem. Segura! Segura! Ó, vai cair! Segura! Segura, Tô! Vai! Vai, Diogo, seja mais radical! Seja um pai mais radical! E os cabelos já estão sendo agarrados já! Vai sair daí! Ih, não tá sendo tão radical não. Bota pra frente e pra trás. Ai! Ó, tá segurando sozinho, ó. Ó o barrigo. Ó o barrigo. Isso! Ficou tonto, é? Aqui, ó. Vai pegar. Pega lá. Pega ali. Pega o papai. Isso. Dá papai. Ai, meu Deus do céu. Ele pegou. Ele pegou. Vai, joga de novo pra ver se ele vai aprender a dar agora. É. Já se foi um avião. Saudade da minha.